olha só, informação importante direto de Brasília. Há poucos instantes, o ministro da Defesa, José Múcio Monteiro, afirmou que ao participar da transição entre os governos Jair Bolsonaro e Lula, já no finalzinho de 2022, era possível perceber que, aspas, muita gente não desejava largar o poder. Ele foi questionado sobre a declaração dada na véspera de que o ex-comandante da Marinha, Almir Garnier, tinha intenções golpistas. Múcio disse o seguinte, e eu abro aspas novamente para ele: ele não me recebeu, eu percebia. Os outros comandantes me receberam, a gente via, os jornais falavam. A gente percebia que muita gente não desejava largar o poder. Fecho aspas aqui para o Múcio. Garnier foi citado na delação premiada do ex-ajudante de Bolsonaro, Mauro Barbosa Cid, como alguém que teria se entusiasmado, apoiado planos de ruptura democrática. Deixa eu trazer aqui para essa roda, para a gente rapidamente tratar desse assunto, a fala do ministro Múcio, repetindo as manchetes dos jornais e essa manifestação que coloca em foco o ex-comandante da Marinha. Ele observou tudo, felizmente, uma transição sem qualquer tipo de eventualidade, mas não houve o comparecimento mesmo do comandante nesse processo de transição, né, Koba? Pois é, mas essa fala diz, na verdade, o óbvio. É claro que está repercutindo diante dos últimos acontecimentos, da informação vazada a respeito da delação do Mauro Cid, mas que alguém queria permanecer no poder, isso é óbvio. Ninguém quer sair do poder, mas só que não existe crime de vontade, não existe crime de intenção. E neste caso em específico, os militares que estavam nos comandos das forças também, obviamente, tinham esse sentimento, até porque entrando no novo governo, eles também deixariam de ser os comandantes das Forças Armadas, seja do Exército, da Marinha ou da Aeronáutica. Acho que não é para tanto essa informação de que havia muita gente querendo ficar no poder. Querer, meu amigo, não é crime. Querer é uma coisa, querer. Mas você, como comandante de uma força armada, você se recusar a fazer uma reunião com o ministro do novo governo, é você colocar a sua vontade pessoal, no mínimo, acima do seu dever funcional como militar, como funcionário do Estado brasileiro, de cumprir a atribuição e cooperar com a transição. Só para deixar claro que a transição ela foi uma criação, acho que, se não me engano, até no governo do Fernando Henrique para o Lula, ou sim, é exatamente isso, mas que não tem nenhuma obrigatoriedade constitucional. Estamos falando. É importante, é uma relação diplomática. Republicana, é importante, mas não é um dever de ofício que a pessoa. Um funcionário público se recusar a transmitir informações. O chefe do funcionário público é o seu líder, é o seu governante da vez, meu amigo. É ilegal, sim, não ter transição democrática. Ilegal? Sim. É? Com base em que artigo? Princípio republicano. Em que lei? Princípio republicano, princípio da transparência, princípio da impessoalidade. O cara é obrigado. O governo brasileiro, Cuba. Uma Constituição de 200 artigos, se quisesse que fosse obrigado, teria mais um artigo falando a respeito disso. Escuta uma coisa. O governo do Brasil... Eu não estou falando que é certo, tá? Deixa eu só falar. Eu acho que deveria ter contribuído para a transição. Seria ótimo se tivesse contribuído, se tivesse participado. Mas dizer que era obrigado a fazer a transição... É obrigado, claro que é obrigado. Claro que é obrigado. Tem que ser republicano. Não era. Tem que ser republicano. Princípio da impessoalidade. O cara que foi presidente da República no passado e perdeu as eleições, ele tem que saber que ali ele era líder do governo do Brasil. O PP, você fala sempre. Ele é obrigado a transmitir o cargo de forma republicana. Agora, um ponto essencial, a gente não pode reduzir a discussão da construção democrática e dos deveres do Estado à discussão legal. Porque há quando um aspecto... fala de obrigação, sim. Não, fala porque é obrigado a fazer. Há obrigações políticas. E não é tão caro. Quem está comprometido com a construção democrática, quem está comprometido com o país e não com a personalidade de um presidente ou outro, tem obrigações morais como cidadão, sim, e como funcionário. Mas é obrigação moral, você coloca uma regra na cabeça de cada obrigações. Um, né? A questão é a seguinte, Pepe, só deixa eu falar. Você fala sempre do princípio. Imagina. Só você fala, Pepe. Você fala sempre sobre o princípio da legalidade administrativa, que na administração pública você só pode fazer o que a lei determina. Como que agora você vem com essa principiologia aí, que o princípio da... Na administração pública tem que ter lei falando o que a pessoa é obrigada
obrigada ou não a fazer. E não tem obrigação. Deixa eu colocar o pessoal que está chegando aqui de volta no rádio na mesma página. Senão é papo de louco. Estamos falando sobre uma declaração de há poucos minutos do ministro da Defesa, Múcio, dizendo que, referindo-se às informações que foram divulgadas ontem do envolvimento dos comandantes das Forças Armadas em reuniões sobre a discussão do que poderia ser uma tentativa de ruptura democrática. Múcio disse que houve dificuldade com o então comandante Garnier da Marinha, que não participou, não interagiu durante o processo de transição, e disse, aspas, muita gente queria ficar no poder. E aí, neste momento em que você que estava pelo rádio chegou, nós estávamos aqui, essa dupla, né, incrível aqui, estava divergindo sobre o que é uma obrigação e a interpretação jurídica ou do que seria o exercício também cidadão, né, do compromisso com a democracia, de participar desse processo. O Koba trouxe a visão dele, dizendo que é preciso olhar à luz da responsabilidade objetiva do servidor, o que é legal ou não, e o Felipe estava fazendo o contraponto quando eu os interrompi. Devolvo, portanto, deste momento. Foi uma boa síntese essa? Muito boa. Então, muito por favor. Boa. Muito boa. Sigamos, portanto. Não, só para deixar claro uma coisa, para não parecer que eu estou passando... Tá errado. Deveria ter contribuído com a transição. Perdeu a eleição, quer ficar no poder, mas tudo bem, tem que passar o bastão. É assim que funciona, como aconteceu. A gente só poderia ter a ideia, a possibilidade de um golpe, no caso do comandante da Marinha, se chegasse o 1º de janeiro e ele não largasse a caneta de comandante, meu amigo. Essa é a questão. Um aspecto querer, não tem crime de querer, não tem crime de intenção no nosso país. Mas... E na administração pública, só para te devolver, Pepe e Mano, na administração pública, todas as obrigações têm que estar na lei. Se não tem obrigação constitucional nem legal de que ele deve contribuir para a transição, não há ilegalidade nenhuma nisso. Não, é impressionante como você gosta de passar pano, Koba. Não passo, de jeito nenhum. Primeiro é o seguinte, existia obrigação legal, sim, de contribuir para a transição democrática. Obrigação legal sem lei, é a primeira. Existem vários princípios administrativos que demonstram que o presidente que perdeu as eleições tem que transmitir o cargo de forma republicana para o presidente que ganhou, entendeu? Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto, eu concordo com você num aspecto só, quando você fala que não há crime de conjecturação, né? Exato. Mas no caso específico de crime de golpe de Estado, é bom lembrar que o tipo penal é tentativa. E tentativa exige início dos atos executórios. Escuta, pensar não é tentar, escuta, meu amigo. Deixa eu querer de não é tentar. Deixa eu acabar de falar. É porque você tá querendo mostrar... confundir. Você deixou acabar o raciocínio, Koba. Vai lá. Cara. Vai impressionante. Lá. O que eu acho impressionante nessa história é que a gente esteja normalizando de alguma forma que um comandante de uma força armada possa querer dar um golpe. Não, não pode. Não, ele não pode querer. Não pode querer. Querer não pode querer. Não pode. Não pode querer. Não, não pode. Não pode. Não pode. Não podemos aceitar não é querer dar golpe, que um comandante de uma força armada queira dar golpe. Isso não é normal. Mas aí você está fugindo do texto. O texto fala o seguinte, fala que o Cid, na delação dele, colocou esse general aí que não quis receber o Múcio na transição, não é? E tudo isso leva a crer que ele não queria transmitir o cargo, que ele estava com pensamentos golpistas. Mas daí é uma conjectura, meu É outra amigo. Questão. A gente não está falando de alguém querer dar um golpe. Querer dar um golpe é muito diferente disso, mano. Você concorda que é um elemento a mais que contribui com a narrativa de que tentaram dar um golpe no Brasil? Mas em questões criminais... O meu ponto, Koba, é que no seu argumento você estava, de alguma forma, minimizando a gravidade do que é querer dar um golpe. Como se fosse querer não é crime. A questão é que nós querer estamos falando... é inaceitável numa democracia. É que nesse caso nós não estamos falando sobre querer dar um golpe. O ministro disse que ele queria ficar no poder. E querer ficar no poder pode querer, meu amigo. Chegou no dia primeiro, passou o bastão, significa que ele mesmo querendo não ficou. É essa a questão. Não tem crime de vontade, não tem crime de intenção. Não, mas tentar exige o início dos atos executórios. Ninguém responde por tentativa. Mas é um elemento. Só de pensar em matar alguém. Mas essa é a questão. O Koba é um elemento a mais que contribui para a tese de que houve tentativa de golpe no Brasil. Até porque, é preciso dizer, o que a gente sabe é uma fração de um todo... com peças de um quebra-cabeça incompleto. Peças soltas e que vão sendo construídas a partir do trabalho da imprensa, né, que está apurando e tentando trazer, mas que efetivamente nós só vamos descobrir ao término de qualquer investigação relacionada
ao caso, independentemente de ter havido a querência ou a fazência. Ou seja, tem que ter. Nós vamos esperar a investigação. Perfeito. Agora, que é absurdo a gente imaginar que um comandante de uma força armada compactue com isso, é no mínimo claro. Estranho a gente pensar sobre isso no alto de 2023. Nós estamos encerrando, é isso? Acabou! Tchau, então. Beijo, mano, Pepe, Koba. Um beijo pra você que nos acompanha até aqui. Você fica agora com o Pânico.